club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Nós já estamos de volta na Pastilha Cor, mas antes confira uma dica do designer Eloy Oliveira. E hoje mais uma dica aqui na Pastilha Cor de banheiro. Banheiro da sala. Banheiro da sala. Banheiro da sala, o lavabo. O lavabo, vamos lá. O lavabo tem características realmente da sala, sim, né? Ele não é um lugar para um revestimento de azulejo, né? Uhum. Então, o que a gente pensou para essa proposta? O piso de madeira, que pode fazer um link que já vem da sala, uhum, né? Que é um material nobre, justamente, né? Aí a gente usou um revestimento dando uma sensação de um travertino romano, que a gente até lindo, pode colocar na pedra da pia, uhum, com papel de parede, com adamascado, lindo também, com um relevo, dando uma sensação até de um tecido de fundo. Ai, isso é muito charmoso para um lavabo. Lindo, lindo. Muito bacana. Não precisa colocar revestimento dentro do lavabo. Uhum. Revestimento delicado, charmoso, né? E lindo. Não, uma outra coisa. Não vamos deixar a bacia aparecendo, né? Vamos colocar um biombo na frente dessa bacia, ao lado da cuba? Não fica um charme? Fica. Não é? Com um marrom, um detalhe justamente do piso. Então a gente faz tudo muito claro e suave, traz personalidade ao biombo e ao piso. Que tal? Uma dica ótima. Ah, que bom. Até semana que vem? Até semana que vem. Com certeza. Muito legal as dicas dele. Ah, não, ele é bárbaro. Muito legal. Ele é um parceiro muito querido nosso. Com certeza. E aqui, mostra pra gente. Ah, isso aqui é o nosso bebê. São as cubas da Tramontina. Olha, que legal. Elas são da linha TDC, que é a linha Design Collection. Coloridas, né? Branca, amarela, laranja, preta. São todas aquelas cores. Para cozinhas. Cozinha, que isso. Que bárbaras, essas não? Daqui estão tão lindas que eles desenvolveram uma válvula para você poder usar em lavabo ou em um banheiro mais moderno. São maravilhosas. São lindas. Maravilhosas. Quero conhecer mais ambientes. Vamos, então, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Gente, que papéis lindos! Fala um pouquinho desses. Então, a gente também está começando com essa linha de papéis de parede. São papéis de parede importados, né? A gente tem aí hoje estamos com uns 20, 25 álbuns, mas a tendência é aumentar também esse segmento, porque o papel de parede, numa obra, eu acho que é ele que dá todo um toque, né? Um toque especial, ele tem uma identidade, né? Eu acho que o papel enfeita muito, veio uma casa, né? Enfeita muito. Muito legal. Muito. E rápido, né? Você consegue mudar um ambiente em um dia, sem sujeira, sem precisar sair de casa. É uma opção bem bacana, né? Sim. Vamos conhecendo, vamos conhecendo.
Então, essa linha de revestimento 3D cimentício que a gente tinha comentado, essa é a Hertie. Tem essa linha de revestimento bem bacana. E a Hertie, ela sempre vem na cor branca, mas te dá a opção de trabalhar com tinta, acrílica, latex, e aí desenvolver um projeto diferenciado, com cores diferentes, fica bem, bem bonito. Fica bem diferente, né? Bem diferente. É muito interessante esse revestimento. Open up your gates, cause I can't wait to see the light. And that there is where I want to stay. Esses são os famosos cobogós que você falou, da casa da vovó. Isso, esses são os famosos cobogós. É uma variedade enorme de modelos, de texturas. Gente, cores. Como a moda é uma coisa que vai e volta, né? Vai e vem. É que nem roupa, né? Interessante isso. E o que está em alta hoje é textura e volume. O que eu acho legal aqui na loja, aliás, hoje, é que tem para todo mundo. Você pode escolher realmente, né? A pessoa tem para todo gosto. Sim. Não é? Opção não falta, né? Não falta opção. Não. Que eu falo, sempre falo, que tem para todos os gostos e todos os bolsos. E todos os bolsos, que isso é importante também, não é? Com certeza. Vamos andando. E aqui? Então, essa cuba, na verdade, foi desenvolvida por uma designer de Santos, a Isabela Denis de Castro. Que legal. Foi um concurso da Bergan, lançado no estado de São Paulo, e ela foi a vencedora, e hoje a gente está com ela exposta aqui, já é um produto que pode comercializar. Muito linda, né? Diferente. Bem bonita. Bem diferente. Bem bonita. E o bacana é que você pode alterar a cor, né? Sim. Ah, é? Sim, eles fazem todas as cores. Você, olha que linda! Essa parte vermelha, você pode alterar de acordo com o que combina no seu banheiro. Olha, muito linda! Aliás, tem umas cubas lindas aqui, não? Temos. Hoje a gente tem muita opção. Além da tradicional cuba de louça, né? Sim. A gente tem essa linha da sábia, que é uma... Como se fosse uma pedra vulcânica, né? Sim. É um revestimento diferente, ela é fosca. Bonitas. Aí tem as cubas de vidro, louça. Mas vamos conhecendo, vamos conhecendo. Tô achando a coisa mais linda esse revestimento de parede. Ai, isso é maravilhoso. Parece um papel de parede, não na é? Verdade, né? É lindo. Lindo, os porcelanatos, muito lindos, não? É, como a gente falou, os porcelanatos estão bem grandes hoje em dia, né? Nossa, quadrado. Cada... É mais fácil para limpar e tudo, né? Sim. Tem muita coisa, vocês estão de parabéns, você tem muita coisa bonita. E eu queria que você desse uma dica, uma mensagem final para o nosso telespectador. Ah, eu queria aproveitar para convidá-los para vir conhecer, né, a loja pessoalmente, tomar um café conosco, comer um bolinho. Serão muito bem-vindos. Olha, eu gostei muito, parabéns. Muito obrigada. E venham aqui na Pastilha Cor, que vocês vão ser com certeza muito bem atendidos. Muito obrigada. Obrigada a você de estar aqui conosco. E não deixe de acessar o www.programaartedeviver.com.br. Até o próximo programa. Tchau, tchau.
Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista, a mão amiga no momento certo.